Miami, ainda vamos dar um pulo pra Key West e só depois pegar um avião pra Jamaica. E você já se vestiu assim pra entrar no clima? Sim, claro, aclimatando pra viagem, olha aí. Nabuco, escuta aqui, eu não tenho nada contra, mas você vai se casar mesmo com a Elaine? Bom, sinceramente, eu não tava pensando em casar. Mas a essa altura do campeonato, que diferença faz? Oh, Nabuco, pra mim faz, e muita. Paula, você agora vai ficar do lado da sua mãe, contra a Elaine? A mamãe e eu só queremos que você seja muito feliz. Mas eu estou felicíssimo! Colegas, colegas! Que tal, meu modelito? Olha lá! Uau! Lua de mel no Caribe! Eu, ó! Ai, meu Deus, cadê o Ericles? Tá demorando demais. Chegou. Tá chegando. E aí? Fala. Fala. Tem uma filha enorme lá no laboratório. Tá bom, e aí, qual foi o resultado do exame, por favor? O resultado tá aqui, ó. Ah. Ó, o seu Nabuco não tem doença nenhuma, gente. Quer dizer que eu não tenho nada mesmo? Não tem nada, seu Nabuco. O primeiro exame tava errado. Mas eu não posso acreditar. Como é que eles cometem um erro desses? Bom, seu Nabuco, eu fiquei desconfiado, sabe? Os sintomas da sua doença não batiam, então eu tomei a liberdade de coletar novamente o sangue do senhor. Mas, Silvia, isso é possível? Deixa eu dar uma olhada, Nabuco. Ah, sim, sabe? Claro, olha. Fosfatase alcalina, normal. Pelo número que tá aqui, o Nabuco não tem tumor na próstata nenhum. Mas eu gostaria de ver o exame anterior. Ah, tá aqui, por acaso, tá sempre comigo. Tá aqui. Nossa. Não acredito, olha aí. É, não é raro ocorrer esse tipo de erro. O número do exame anterior tem um zero a mais que o desse exame. Deve ter sido um erro de digitação. Acontece. Exatamente como a gente desconfiou, Isabela. Nabuco, isso é um absurdo. Eu acho que você devia processar esse laboratório. Ah, Paula, deixa isso pra lá. Ah, pior seria se fosse o contrário. Se dissesse que eu tava bem, eu tava quase morrendo. Mas vem cá. Você tem certeza que esse o novo exame é o que tá certo mesmo? Claro que eu tenho. Porque o Nabuco não tá com sintoma nenhum que indica um tumor na próstata. De qualquer forma, Nabuco, seria bom você consultar o seu médico quando ele voltar de viagem. Só pra tirar qualquer dúvida. Mas é claro. Vem cá, meu filho. Agora você pode ficar tranquila. Não fica mais preocupada. Nós podemos curtir a nossa viagem pro Caribe e... muito mais, hein? Que bom, né? É, claro. Ótimo, maravilha pra você. Quer dizer, pra todo mundo, né, gente? Ô, fofinho, você faz o seguinte, você me espera aqui só um minutinho, porque eu vou lá no vestiário e eu esqueci o meu biquíni novo lá. Ah, sim, claro. Me espera aqui, tá, querido? Sim, certo, claro. Gente, o Ericles merece todos os elogios pela sua persistência. Ah, sim, isso. Nossa, Ericles, eu não sei como agradecer. Você foi um amigo como poucos. Você lutou por mim como um verdadeiro soldado, hein, ô? Que isso, Nabuco, o senhor pra mim é como um pai. Que é isso? E ela também, a Bela. Nossa, muito obrigado. Não sei como agradecer. Você tem que agradecer a Olga, Nabuco. Foi ela que tirou seu sangue. É Olga? Onde é que tá a Olga? Pode-se saber aonde a senhora vai com tanta pressa? Pressa? Eu? Não, eu tenho um compromisso. É isso, eu tenho um compromisso. Não seja tonta. A senhora tá indo embora porque descobriu que o Nabuco não vai mais morrer. A senhora tá enganada, sabia? Eu, enganada? Olha, gente como você, que faz o que fez, não tem nada de bom pra oferecer pros outros, tá bom?